E aí, pessoal, tudo bem com vocês? Eu sou o Sanoji e você está no 3 Dungeon Masters, um canal dedicado a produzir conteúdo relevante para você que curte RPG, que tem curiosidade sobre o mundo dos jogos de interpretação. Então, seja bem-vindo para mais um episódio desses bate-papos com o Sanoji. E hoje eu queria trocar uma ideia com vocês a respeito de um comentário. Eu estava na casa de um amigo e ouvi o comentário: ah, RPG não é para todo mundo. Será? Será se realmente não é para todo mundo? Será se depende? Será se depende do jogo, já que o RPG é um gênero de jogos? Então eu te convido para a gente bater um papo sobre esse tema. E já vamos deixando aqui os nossos pedidos, né? Se você é novo no canal, por favor, se inscreva. Se você gostar desse vídeo, deixe seu like. Se achar o conteúdo relevante, por favor, indique pro seu grupo, poste aí no seu grupo de WhatsApp do RPG da sua cidade. Por favor, nos ajude a crescer e a cada semana trazer mais conteúdo relevante para você e para os seus amigos. Então, vamos lá, vamos destrinchar aqui essa ideia. RPG é para todo mundo? Pois é, depende da circunstância. Se você for dar uma pesquisada no YouTube a respeito desse tema, você vai encontrar alguns vídeos falando a respeito. Encontrei um desse ano, em que o entrevistado falava a respeito dos aspectos sociais, econômicos do RPG. Sim, RPG é um hobby caro, que se você for colecionar tudo o que sair da franquia que você gosta, cara, você vai gastar muito dinheiro. Ah, Sanoji, mas tem a opção de você comprar o PDF, e o PDF é bem mais barato, é bem mais em conta, e ainda vai ser um original. Sim, claro, é uma saída viável. Ah, Sanoji, mas tem aquele PDF lá na biblioteca dos Orelhas Pontudas, e lá é pirata. Tá, a história brasileira com a pirataria no mundo dos jogos é ancestral. Que atire a primeira pedra aquele que nunca teve acesso a um PDF pirata e que não usou esse PDF para ler, para ter contato, pelo menos o primeiro contato com o jogo, para saber se ia lhe agradar e aí decidir se vai comprar. Então, existe. A pirataria é uma coisa que existe e a gente não pode fechar os olhos para ela. E por conta da pirataria, não estou dizendo que isso é louvável, mas é um efeito colateral, por conta da pirataria, muita gente teve acesso a jogos famosos, como os jogos da franquia Dungeons & Dragons. Antes mesmo do jogo estar traduzido e estar sendo publicado em português, o PDF já estava lá disponível. As traduções aí feitas de forma amadora, às vezes até por alguém que já trabalha na área, mas que fez ali sem assumir um trabalho franqueado, né, sem adquirir os direitos. Então existe essa realidade do PDF e ela possibilitou que muita gente tivesse acesso ao jogo. Nos anos 90, você precisava saber falar inglês, você precisava ter acesso a uma Xerox, você tinha que conhecer alguém que conhecia alguém que trouxe os dados dos Estados Unidos, ou fazer o dado de papel, ou usar cartas de baralho, ou qualquer outro artifício para
compensar aí a falta dos dados. Hoje não. Hoje todas as cidades de tamanho mediano no Brasil já tem uma lojinha que vende artigos nerds, geeks, sei lá, da nossa cultura, que tem lá os dados, kit de dados para vender. Ah, mas na minha cidade não tem, eu comprei da China. Pois é, cara, vai lá no AliExpress, tem vídeo aqui no canal ensinando como é que compra essas coisas. O mestre Vinícius já mostrou aí pra gente como que faz isso. E você, rapidinho, você consegue importar o seu conjunto de dados perolados, marmorizados, bonitos. Então, tá bem democratizado o RPG em relação à questão financeira, né? Você ainda tem a opção, claro, se você não quiser tá cometendo um delito e você quiser exercitar a sua criatividade com a noção básica do que é RPG, de como funcionam as regras, você consegue criar um jogo simples. 3D&T tá aí para provar que com pouquíssimas regras você consegue jogar muito Pokémon. Há quem diga que o jogo Tiny Dungeon prova bem isso, que com poucas regras você consegue um jogo bastante divertido. Então, exercitando a criatividade, você pode fazer o seu próprio jogo, baseado em algo que você já tenha visto. No nosso canal aqui, eventualmente, o Mestre Vinícius está sempre trazendo uma adaptação de algum filme, de algum anime, de algo que seja legal como cenário. Então dá para você, com a sua criatividade, você criar os seus próprios jogos. Então, Sanoj, dessa forma, RPG é para todo mundo. Cara, ainda tenho as minhas reservas. Quem já está acostumado com os vídeos que eu trago aqui pro canal, sabe que eu trago uma discussão com uma pegada mais puxada para o lado da minha área de trabalho, né? Puxada um pouco mais para a psicologia. E aí, né, a gente traz essa pegada da psicologia e tenta, através dessa experiência, dar dicas e proporcionar artifícios que vão ajudar você na sua vivência aí na sua mesa de jogo. Então, assim, psicologicamente falando, RPG é para todo mundo? Não. Não entre aspas, tá? Já existem grupos de estudo, tanto no Brasil quanto fora do Brasil, em que o RPG está sendo utilizado para facilitar a comunicação, a interação social, para romper as barreiras da fobia social, para reduzir as crises de ansiedade. Cara, é incrível o que dá para você fazer com o trabalho em grupo, né? Então, o RPG, ele dá para ser usado com quase todos os públicos, desde que exista um acompanhamento sério, um acompanhamento pé no chão. Eu não diria necessariamente um acompanhamento profissional, porque você não precisa de um psicólogo para mestrar. Mas se o mestre está comprometido com as questões dos jogadores, se o mestre fez uma sessão zero bem legal, onde foi discutido o que pode, o que não pode, quais os gatilhos que a gente deve evitar, que tipo de história os jogadores não querem. Então, assim, você consegue ter um ambiente saudável e extremamente divertido, livre, né? Quase que 100% livre de gatilhos. Onde você não vai estar mexendo com nada que vá trazer mal-estar para os seus jogadores. Então, por isso que eu digo, RPG é para todo mundo? Não entre aspas, tá? Porque você sempre vai ter aquele público que na minha época a gente chamava de uma pessoa impressionável. Ele fica impressionado com as coisas. Hoje em dia a gente chama isso de comportamento obsessivo compulsivo, né? E fixação de ideias.
É, o cara viu o jogo e ele entrou tanto no personagem que agora ele tá mudando no dia a dia, no jeito normal de ser dele, ele tá mudando a forma de falar para falar parecido com o personagem, porque aquele personagem tem um estilo que ele gostaria de ter. E ele acha que se ele se comportar daquele jeito, falando com a voz bem assim, você vai ficar impressionado com o jeito dele. Então, para esse cara, talvez nesse momento o RPG não seja a melhor opção de diversão. Porque ele vai se impressionar, né? É, dependendo do conteúdo, né, jogos de terror, jogos com gatilhos, por conta das cenas de muito conflito, muita interação com ideias ruins, muita agressividade, né, cenas chocantes, quando o mestre descreve a violência de forma plástica demais e fala sobre coisas que podem ser encaradas como repulsivas, esse cara ele vai se sentir mal, ele vai ficar impressionado, ele vai ficar comovido com aquilo que foi falado. E aí, nesse caso, para essa pessoa, o RPG não é uma boa opção. E a gente percebe isso fácil, sabe? É, dá para ver pela forma como o cara fala sobre os jogos de videogame dele, como ele fala sobre os livros que ele leu, ou sobre uma coisa que aconteceu na casa dele, na família dele. Então, assim, se você é mestre e você tem um amigo, e esse amigo quer muito aprender a jogar RPG, mas você percebe que ele tem essas questões, conversa. Conversa, explica que existem outros gêneros. Sabe que dá para encontrar entre os gêneros de RPG um que seja mais adequado às questões pessoais dele, né, desse jogador específico. E se for do agrado do mestre e dos outros jogadores, vamos jogar aquele jogo que dá para todo mundo, né? Afinal de contas, RPG ele é um gênero, né? É um gênero de jogos. E aí, dentro desse universo de jogos do RPG, você tem infinitas opções: fantasia, ficção, aventura medieval, jogos são mais simulacionais de combates, de interpretação, de... Cara, tem tanto gênero doido de RPG que um dia desse o Vinícius estava falando pra gente que tinha encontrado um RPG de novela mexicana. É, novela mexicana. Então, assim, se você parar para procurar, você vai encontrar um jogo que dá para jogar com seus amigos, apesar das questões pessoais e individuais de cada um. Mas se mesmo, com todo esse cuidado, com a discussão da sessão zero, o que vamos jogar, como vamos jogar, que tipo de aventura vai ser, se mesmo assim o coleguinha, né, como diz aí os meninos aqui do canal, se você perceber que o coleguinha não tá legal, cara, chama no canto, conversa, pergunta o que é que tá acontecendo. Afinal de contas, o RPG ele tem a possibilidade de criar laços afetivos, né? Laços fraternos que outros jogos não têm. Afinal de contas, é um jogo imaginativo, onde a maior parte das coisas acontece no teatro da mente. Então, poxa vida, você tá ali sentado diante de uma mesa ou sentado no chão da garagem de sua casa, com os seus amigos à volta de você, e vocês estão ali, todos interessados em se divertir. Poxa, existe um nível de amizade aí. E sendo amigo, dá pra gente conversar assim e debater, cara, o que é que tá acontecendo, né?
tá com problema em casa, tá com problema na escola, na faculdade, com a namorada, com a esposa, o que é que tá rolando, o que é que tá te afetando. E havendo a percepção de que algo mais complicado tá acontecendo, encaminha, né, para o amigo, para um serviço de atendimento, né, para algum psicólogo, pede para ele conversar com a família dele, né? Por isso que eu acho tão importante haver esse contato entre a mesa de jogo, os componentes e as famílias, né? Por isso que eu acho tão importante, eventualmente, você chamar o pai, a mãe, né? Claro, depende da idade dos jogadores, mas sendo jogadores jovens ou menores, chama o pai, chama a mãe, eventualmente, para participar de um dia de jogo, para ver como é, para quebrar o preconceito, né? A gente vem sendo aí sempre bombardeado pela mídia, pela cultura, como o RPG sendo um jogo perigoso, o RPG sendo um jogo que pode trazer prejuízos, quando a gente sabe que não é nada disso, que são pessoas oportunistas e sensacionalistas que inventam essas histórias para ter alguns minutos ali de holofote, tá? Então, RPG é para todo mundo? Depois desse bate-papo, depois dessa conversa, sabe? Eu acho que sim. Acho que sim. Tá vendo aí como mudou o discurso? Pois é. Dependendo da circunstância, dependendo da situação, o RPG pedagógico ele é muito bem-vindo na escola. O RPG terapêutico ele é muito bem-vindo dentro de um grupo terapêutico, num consultório de psicologia, dentro da sua casa, um RPG de aventura, ele é muito bem-vindo com os seus amigos, né, com os seus vizinhos, com os colegas da rua, com os amigos da escola. Então, assim, dá, cara, dá pra gente jogar, tem muita coisa boa, RPG tá muito acessível, acho que nós nunca tivemos um momento na história do RPG em que o RPG estivesse tão acessível quanto está hoje, justamente por conta da internet, da tecnologia, né? Dá para você jogar RPG pelo Discord sem sair de casa usando o seu celular, então a coisa ficou bem mais fácil, né? Difícil era na minha época, lá nos anos 90, em que a gente tinha que arrumar uma xerox e fazer dado de papel. Então, pessoal, esse era o recado aí que eu queria trazer para vocês hoje. E fiquem todos bem. Se você gostou desse vídeo, deixe seu like. Se você achou esse bate-papo e essa mudança de ideia relevante, por favor, indique esse vídeo para alguém e siga-nos nas nossas redes sociais. Nós estamos no YouTube, no Instagram, nós estamos no Twitter, no Facebook e aí na sua casa e para onde você nos levar, tá certo? Grande abraço a todos, ficamos por aqui, valeu!